embora. Usually it's just a puff for a moment and then it goes. Normalmente é só um sopro por um momento, então vai embora. But it had already been in there 2 minutes or more. Mas já tinha estado lá dentro 2 minutos ou mais. Well, I started up the lane again Eu comecei a subir na trilha de novo and I turned to look at this again. e eu me virei para dar uma olhada nisto outra vez. And when it did, a human voice, just as audible as mine is, E quando girava, uma voz humana tão audível como a minha said, "Don't you never drink, smoke, or defile your body in any way. There will be a work for you to do when you get older." disse: nunca beba, nem fume, nem corrompa seu corpo de maneira alguma. Haverá uma obra para você fazer quando você ficar mais velho. Why, it like this scared me to death. Ora, isto quase me matou de susto. You can imagine how a little fella felt. Você pode imaginar como um menino se sentiu. I dropped those buckets and home I went just as hard as I could go, screaming the top of my voice. Larguei aqueles baldes e fui para casa o mais rápido que podia, berrando. And there was copperheads in that country, snakes, and they're very poison. E havia copperhead naquela região, cobras, e são muito venenosas. Mother thought, coming alongside the garden, I'd perhaps got my foot on a copperhead, and she ran to meet me. Mamãe pensou que, vindo ao lado da horta, eu talvez tivesse pisado numa copperhead, e ela correu ao meu encontro. I jumped up in her arms, screaming, hugging her, kissing her. E eu pulei nos braços dela, gritando, abraçando-a e beijando-a. And she said, "What's the matter? Did you get snake bit? Look me all over." E ela disse: o que você tem? Você foi mordido de cobra? Ela me olhou de cima embaixo. I said, "No, Mama, there's a man in that tree down there." Eu disse: não, mamãe. Há um homem naquela árvore lá embaixo. And she said, "Oh, Billy, Billy, come on." E ela disse: ora, Billy, Billy, que é isso? And she said, "Did you stop and go to sleep?" E ela disse: você parou e deu uma dormida? I said, "No, ma'am. Eu disse: não, senhora. There's a man in that tree and he told me not to drink and not to smoke." Há um homem naquela árvore e ele me disse que não bebesse e não fumasse. Drink whiskeys and things. Beber whisky e coisas assim. And I was packing water to a moonshine still right then. E eu estava carregando água a um alambique de álcool clandestino, naquela mesma hora. And he said, "Don't you never drink or defile your body in any way." E ele disse: nunca beba, nem corrompa seu corpo em maneira alguma. That's immoral, and my child, young manhood with women. Isso é imoral, você sabe. E meu filho, moços com mulheres. And to my best, I have never one time been guilty of such. E que eu saiba, nenhuma vez fui culpado de tal. The Lord help me with those things, and as we go along, you'll find out. O Senhor me ajudou nessas coisas. E à medida que eu continuar, você vai descobrir. So then, don't drink or don't smoke or do not defile your body, for there will be a work for you to do when you get older. Assim então, não beba, ou fume, nem corrompa seu corpo, porque haverá uma obra para você fazer quando você tiver mais idade. Well, I told that to Mama, and she just laughed at me. Pois eu disse isso à mamãe, e ela riu de mim. And I was just hysterically. Eu simplesmente estava histérico. She called the doctor, and the doctor said, "Well, he's just nervous, that's all." Ela chamou o médico, e o médico disse: pois ele só está nervoso. É só isso. So she put me to bed, Assim ela me pôs na cama, and I never from that day to this ever passed by that tree again. I was scared. e eu nunca, desde aquele dia até hoje, nunca passei por aquela árvore outra vez. Eu tinha medo. I go down the other side of the garden because I thought there was a man up in that tree, and he was talking to me. Eu descia pelo outro lado da horta, porque eu achava que havia um homem naquela árvore e ele estava falando comigo. Great deep voice that spoke. Vozeirão baixo que falou. And then sometime about a month after that, I was playing marbles out with my little brothers out in the front yard. E então, uma vez, mais ou menos um mês depois disso,
eu estava jogando bola de gude com meus irmãozinhos fora no pátio da frente. And all at once I had a strange feeling come on me. E subitamente eu senti algo estranho vir sobre mim. And I stopped and sat down on the side of the tree. E parei e me sentei ao lado de uma árvore. And we were right up on the bank from the Ohio River. E nós estávamos bem em cima na margem do rio Ohio. And I looked down towards Jeffersonville, and I seen a bridge rise up and go across the river, span the river. Eu olhei para baixo, em direção a Jeffersonville, e vi uma ponte levantar-se e atravessar o rio, passar sobre o rio. And I seen 16 men, I counted them, had dropped off of there and lost their lives on that bridge. E vi 16 homens, eu os contei, que caíram daí e perderam suas vidas naquela ponte. I run in real quick and told my mother, and she thought I went to sleep. Corri para dentro bem depressa e contei para minha mãe. E ela pensou que eu tivesse dormido. But they kept it in mind. Mas não se esqueceram. And 22 years from then, the municipal bridge, now it's many of you cross when you cross there. E 22 anos desde aquele tempo, a ponte municipal agora, a qual muitos de vocês atravessam quando atravessam aí, crossed the river at the same place and 16 men lost their life building that bridge across the river. Atravessou o rio naquele mesmo lugar e 16 homens perderam suas vidas construindo aquela ponte sobre o rio. It's never failed to be perfectly true. Nunca falhou de ser perfeitamente a verdade. As you see it here in the auditorium, it's been that way all the time. Como você o vê aqui no auditório, tem sempre sido assim. Now, they thought I was just a nervous, which I am, a nervous person. That's true. Agora, eles pensaram que eu apenas fosse nervoso, o que eu sou uma pessoa nervosa. Isso é verdade. And if you ever notice, people who are inclined to be spiritual are nervous. E se você já notou, pessoas que são inclinadas a serem espirituais são nervosas. Look at poets and prophets. Veja os poetas e profetas. And look at William Cowper, who wrote that famous song, There is a Fountain Filled with Blood Drawn from Emmanuel's Veins. E veja William Cowper, que escreveu aquele hino famoso, Há uma fonte cheia de sangue, tirado das veias de Emmanuel. You know the song. Você conhece o hino? I stood by his grave not long ago. Eu estive ao lado da sua sepultura, não há muito tempo. Brother Julius, I believe, yes, that's right, was with us over there. And his grave. O irmão Julius, creio, sim, isso está certo. Esteve conosco lá na sepultura. And there, after he had wrote that song, the inspiration left him. He tried to find the river to commit suicide. E aí, depois que ele tinha escrito aquele hino, a inspiração saiu dele. Ele tentou achar o rio para suicidar-se. See, the spirit had left him. Vê, o espírito tinha saído dele. And people like poets and authors prophets. E pessoas como poetas e autores quero dizer profetas. Look at Elijah. When he stood on the mountain and called fire out of the heaven and called rain out of the heaven. Veja Elias, quando ele estava na montanha e invocou fogo do céu, e invocou chuva do céu. Then when the spirit left him, he run at a threat of a woman. Então, quando o espírito saiu dele, ele fugiu por causa de uma ameaça de uma mulher. And God found him pulled back in a cave 40 days later. E Deus o encontrou escondido numa caverna 40 dias mais tarde. Look at Jonah with enough inspiration when the Lord had anointed him to preach there in Nineveh. Veja Jonas com bastante inspiração quando o Senhor o tinha ungido para pregar lá em Nínive. Till a city with the size of St. Louis repented. With sackcloth. Ao ponto de uma cidade do tamanho de St. Louis se arrepender com saco. And then when the spirit left him, what happened to him? E então, quando o espírito saiu dele, o que aconteceu a ele? We find him up on the mountain after the spirit left him, praying to God to take his life. Nós o achamos em cima da montanha depois que o espírito saiu dele, orando a Deus para tomar sua vida. And see, it's inspiration. E você vê, é inspiração. And when these things
happen, it does something to you. E quando estas coisas acontecem, isto mexe com você. Then I remember coming on up, I got to be a young man. Então me lembro de crescer, cheguei a ser um jovem. I'll hurry to make it within the next little bit. Vou me apressar para terminar dentro de pouco. When I got to be a young man, I had ideas like all young men. Quando cheguei a ser um moço, tinha ideias como todos os jovens. Going to school, I found them little girls, you know. Eu, estudando, encontrei aquelas mocinhas, você sabe. I was real bashful, you know. Eu era muito tímido, você sabe. And I finally got me a little girlfriend. E eu finalmente consegui uma namoradinha. And like all little boys, about 15 years old, I guess. E como todos os mocinhos de mais ou menos 15 anos de idade, creio. And so, she was pretty. E assim, ela era bonita. My, she had eyes like a dove, and she had teeth like pearl, and a neck like a swan, and she was really pretty. Que coisa! Ela tinha olhos como uma pomba, e tinha dentes como pérolas, e um pescoço como cisne, e ela era muito bonita. And another little boy, we were buddies, so he got his daddy's old Model T Ford, and we got a date with our girls. E outro mocinho, nós éramos colegas, assim ele conseguiu o velho Ford modelo T do seu pai, e nós tínhamos um encontro marcado com nossas moças. And we was going to take them out, riding. E íamos levá-las para passear. We got enough, about 2 gallons of gasoline. Compramos bastante, mais ou menos 2 galões de gasolina. We had to jack the back wheel up to crank it. Tínhamos que levantar a roda de trás para dar partida com uma manivela. I don't know whether you ever remember that or not, you know, to crank it. Não sei se você se lembra disso ou não, você sabe, usar a manivela. But we're going along pretty good. Mas nós estávamos indo muito bem. And so I had a few nickels in my pocket, and we stopped at a little place and you could get a ham sandwich for a nickel. E assim eu tinha umas moedas de 5 centavos no bolso e nós paramos num lugarzinho e compramos. Você podia comprar sanduíche de presunto por 5 centavos. And so, I was rich. I could buy 4 of them, see? E assim, eu estava rico. Eu podia comprar 4, está vendo? And after we'd eat the sandwiches and drink the Coke, I started taking the bottles back. E depois que tínhamos comido os sanduíches e bebido as Coca-Colas, eu comecei a levar as garrafas de volta. And to my surprise, when I come out, E para minha surpresa, quando eu vim, women had just started falling from grace at that time, from womanhood. as mulheres tinham começado a cair da graça naquele tempo, ou da feminilidade. My little dove was smoking a cigarette. Minha pombinha estava fumando um cigarro. Well, I've always had my opinion of a woman that would smoke a cigarette, and I haven't changed it one bit from that time on. That's right. Pois sempre tenho tido minha opinião a respeito de uma mulher que teria coragem de fumar um cigarro, e não a tenho mudado nem um pouco desde aquele tempo. Isso é certo. It's the lowest thing she can do. That's exactly right. É a coisa mais baixa que ela pode fazer. Isso é exatamente certo. And I thought, now the cigarette company could get after me for this, but I'm telling you, that's just a stunt of the devil. Eu pensei que agora a companhia de cigarros poderia vir atrás de mim por causa disto, mas estou lhe dizendo, isso é apenas uma proeza do diabo. It's the biggest killer and sabotage this nation's got. É o maior matador e sabotagem que esta nação tem. I'd rather my boy be a drunkard than to be a cigarette smoker. Preferiria que meu filho fosse um bêbado que um fumador de cigarro. That's the truth. Isso é verdade. I'd rather see my wife laying on the floor drunk than to see her with a cigarette. Preferiria ver minha esposa caída no chão, bêbada, que vê-la com um cigarro. That's how. Now, this Spirit of God that's with me, if that is the Spirit of God, as you might question. É assim que agora este Espírito de Deus que está comigo, se esse é o Espírito de Deus, como você poderia perguntar, You smoking cigarettes has got a slim chance when you get there. você fumando cigarros tem uma chance escassa quando chegar lá. Because that just
every time you notice it on the platform how he condemns it, it's a horrible thing. Porque isso simplesmente, cada vez, você nota na plataforma como ele condena isso. É uma coisa horrível. Keep away from it. Mantenha-se longe disso. Ladies, if you have been guilty of that, please, in the name of Christ, get away from it. Senhora, se você é culpada disso, por favor, no nome de Cristo, afaste-se disso. It breaks you, it'll kill you. Isso lhe arruína, isso lhe matará. It's a cancer by the carloads. Isso é um vagão cheio de câncer. The doctors try to warn you. Os médicos tentam advertir-lhe. And then how they can sell you that stuff. E então, como pode vender esse negócio para você? If you go down to the drugstore and say, I want to buy 50 cents worth of cancer. Se você fosse à farmácia e dissesse, quero comprar 50 centavos de câncer. Well, they come lock them up. Ora, eles viriam fechar suas portas. But when you buy 50 cents worth of cigarettes, you're buying the same thing. Mas quando você compra 50 centavos de cigarros, você está comprando a mesma coisa. Doctors say so. Médicos assim dizem. Oh, this money mad nation. Oh, esta nação louca por dinheiro. It's too bad. It's a killer, it's been proved. É uma pena. É um matador, tem sido provado. Well, when I seen that pretty little girl just acting smart, this cigarette in her hand. Pois, quando vi aquela mocinha bonita portando-se inapropriadamente, este cigarro na mão, That like to kill me, because I really thought I loved her. isso foi como se me tivesse matado, porque eu realmente pensava que a amava. And I thought, well, I'm called a woman hater, you know that. E eu pensei, pois, agora sou chamado um detestador de mulheres, você sabe disso. Because I'm always kind of against women, but not against you sisters. Porque sempre sou meio contra mulheres, mas não contra vocês, irmãs. I'm just against the way modern women act. That's right. Simplesmente sou contra o jeito que as mulheres modernas se portam. Isso é correto. Well, good women should be packed along. Boas mulheres devem ser incentivadas. But I can remember when my father's still up there running, I had to be out there with water and stuff. Mas posso me lembrar de quando o alambique de meu pai estava funcionando lá. Eu tinha que estar lá fora com água e outras coisas. See young ladies that wasn't over 17, 18 years old up there with man my age now, drunk. Via moças que não tinham mais de 17, 18 anos de idade, lá com homens da minha idade agora, bêbadas. And they'd have to sober them up and give them black coffee to get home to cook their husband's supper. E eles tinham que desembriagá-las e dar-lhes café preto para irem para casa fazer o jantar para seus maridos. Oh, something like that. I said, this was my remark then. Algo assim, eu disse, este foi meu comentário então. They're not worth a good clean bullet to kill them with it. That's right. Elas não valem uma boa bala limpa para matá-las. É isso mesmo. And I hated women. That's right. E eu odiava mulheres. Isso é correto. And I just have to watch every move now to keep them still thinking the same thing. Eu só tenho que ter cuidado com cada movimento agora, para manter-me longe de ainda pensar a mesma coisa. So, but now a good woman is a jewel in a man's crown. She should be honored. Assim, mas agora, uma boa mulher é uma joia na coroa de um homem. Ela deve ser honrada. My mother's a woman. My wife is. And they're lovely. Minha mãe é uma mulher. Minha esposa é. E elas são adoráveis. And I've got thousands of Christian sisters who I highly respect. E tenho milhares de irmãs cristãs que respeito muito. But if they can respect what God made them, a motherhood and a real queen, that's all right. Mas se elas puderem respeitar o que Deus as fez, uma maternidade e uma verdadeira rainha, isso está bem. She's one of the best things that God could give a man was a wife. Ela é uma das melhores coisas que Deus poderia dar para um homem. Foi uma esposa. Besides salvation, a wife is the best thing if she is a good wife. Além da salvação, uma esposa é a melhor coisa se ela for uma boa esposa. But if she isn't, Solomon said, a good woman is a jewel in a man's crown, but a ornery one or no good one is water in his blood. Mas se não for,
Salomão disse, uma boa mulher é uma joia na coroa de um homem, mas uma ruim ou uma que não é boa é água no sangue dele. And that's right. That's the worst thing could happen. E isso é correto. É a pior coisa que poderia acontecer. So a good woman, if you got a good wife, brother, you ought to respect her with the highest. Assim, uma boa mulher, se você tiver uma boa esposa, irmão, você deve respeitá-la com a mais alta consideração. That's right. You should do that. A real woman. Isso é correto. Você deve fazer isso. Uma verdadeira mulher. And children, if you've got a real mother that stays home and tries to take care of you. E filhos, se vocês tiverem uma verdadeira mãe que fica em casa e procura cuidar de vocês, Keeping your clothes clean, sends you to school, teaching you about Jesus. Mantendo sua roupa limpa, manda vocês à escola, ensinando vocês sobre Jesus. You should honor that sweet old mother with all that's in you. Vocês devem honrar essa dócil mãe com tudo que estiver em vocês. You should respect that woman. Yes, sir, because she's a real mother. Vocês devem respeitar essa mulher. Sim, Senhor, porque ela é uma verdadeira mãe. They talk about the illiteracy of Kentucky mountains. Eles falam do analfabetismo nas montanhas de Kentucky. You see it in this here dog patch stuff. Você vê isso nesta coisa de história em quadrinhos. Some of them old mammies out there could come here to Hollywood and teach you modern mothers how to raise your kids. Algumas daquelas velhas mães lá poderiam vir cá, a Hollywood, e ensinar vocês, mais modernas, como criar seus filhos. You let her kid come in one night with her hair all messed up and lips, what do you call it? Deixe a filha dela entrar uma noite com seu cabelo desarrumado e lábios como se chama isso? Makeup stuff they put on their face. Negócio de maquiagem que elas põem no rosto. Her dress all squeezed to one side and been out all night drunk. E seu vestido todo espremido de lado. E tivesse estado fora a noite toda, bêbada. Brother, she'd get one of the limbs off the top of that hickory tree and she'd never go out no more. Ai, ai, ai. Ela tiraria um daqueles galhos, daquela parte de cima, daquela nogueira, e ela nunca mais sairia. Estou lhe dizendo, ela... If you had a little more of that, you'd have a better Hollywood around here and a better nation. That's right. It's true. E se você tivesse um pouco mais disso, você teria uma Hollywood melhor aqui. E uma nação melhor. É isso mesmo? É verdade. Just try to be modern. That's one of the tricks of the devil. Simplesmente tente ser moderno. Isso é um dos artifícios do diabo. Now, this little girl, when I looked at her, my heart just bled. Agora, esta mocinha, quando olhei para ela, meu coração simplesmente sangrou. I thought, poor little feller. E pensei, coitadinha. And she said, oh, you want a cigarette, Billy? E ela disse, você quer um cigarro, Billy? I said, no, ma'am. I said, I don't smoke. Eu disse, não, senhorita. Eu disse, não fumo. She said, now you said you didn't dance. Ela disse, agora você disse que não dançava. They wanted to go to a dance and I wouldn't do it. Elas queriam ir a um baile e eu não quis. So I said, there's a dance down there what's called Sycamore Gardens. Assim elas disseram que havia um baile lá, o que chamavam de Sycamore Gardens. And I said, no, I don't dance. E eu disse, não, eu não danço. She said, now you don't dance, you don't smoke, you don't drink. How do you have any fun? Ela disse, agora, você não dança, não fuma, não bebe. Como você se diverte? I said, well, I like to fish. I like to hunt. Eu disse, pois, eu gosto de pescar, eu gosto de caçar. That didn't interest her. Isso não lhe interessou? So, she said, take this cigarette. Assim, ela disse, tome este cigarro. And I said, no, ma'am, thank you. I don't smoke. E eu disse, não, senhorita, obrigado. Não fumo. And I was standing on the fender. They had a running board on the old Fords, you remember? E eu estava em pé no estribo. Tinha um estribo nos velhos Fords, você lembra? I was standing on that fender, sitting in the back seat, she and I. E eu estava em pé naquele estribo, sentados no assento de trás, ela e eu. And she said, you mean you won't smoke a cigarette? E ela disse, você quer dizer que não quer fumar um cigarro? Said, and we girls has got more nerve than you have. Disse, e nós moças temos mais coragem do que você. I said, no, ma'am, don't believe I want to do it. E eu disse, não, senhorita,
creio que não quero fazer isso. She said, well, you big sissy. Ela disse, ora, seu maricão. Oh, my. I wanted to be Big Bad Bill, so I sure didn't want nothing sissy. Ah, que coisa! Eu queria ser o Bill grande e mau. Assim, eu certamente não queria nada de maricas. See, I wanted to be a prize fighter. That was my idea of life. Vê, eu queria ser um boxeador. Essa era a minha ideia da vida. So I said, sissy, sissy. De modo que eu disse, maricas, maricas. I couldn't stand that. So I said, give it to me. Eu não podia aguentar isso. Por isso eu disse, dê isso para mim. I said, I'll show her where I'm sissy or not. Minha mão estendida, eu disse, mostrarei para ela se sou maricas ou não. Got that cigarette out and started to strike the match. Tirei aquele cigarro e comecei a riscar o fósforo. Now I know I'm not responsible for what you think. I'm just responsible for telling the truth. Agora sei que agora não sou responsável pelo que você pensa. Somente sou responsável por dizer a verdade. When I started to strike that cigarette, just as much determined to smoke it as I am to pick up this Bible. Quando comecei a acender aquele cigarro, tão determinado a fumar como estou a pegar esta Bíblia, você vê? I heard something going. Ouvi algo fazendo. I tried again, I couldn't get it to my mouth. Tentei de novo, não pude chegá-lo à minha boca. I got to crying, I threw the thing down. Eu comecei a chorar, joguei o negócio no chão. They got to laughing at me. Começaram a rir de mim. And I walked home. Went up through the fields, sat down out there crying. Eu voltei andando para casa, campo acima, sentei lá fora, chorando. And it was a terrible life. Era uma vida terrível. Remember one day Dad was going down the river with the boys. Eu me lembro que um dia papai estava descendo até o rio com os homens. My brother and I, we had to take a boat and go up and down the river hunting bottles to put the whiskey in. Meu irmão e eu, nós tínhamos que levar um barco e subir e descer o rio, procurando garrafas para pôr uísque. We got a nickel a dozen for them to pick them up along the river. Recebíamos 5 centavos por dúzia delas, por pegá-las ao longo do rio. And Dad was with me and he had one of these little flat, I believe about a half pint bottles. E papai estava comigo e ele tinha uma dessas achatadinhas. Creio que eram garrafas de meia onça. And there's a tree had blown down and Dad and this man was with him, Mr. Dornbush. E havia uma árvore que tinha sido derrubada pelo vento e papai e este homem estava com ele, o Sr. Dornbush. He had a nice boat and I wanted to find favor with him because I wanted to use that boat. Ele tinha um barco bonito e eu queria achar favor com ele porque eu queria usar aquele barco. It had a good rudder, mine didn't have no rudder at all. Tinha um leme bom e o meu não tinha leme nenhum. We had just old boards to paddle with. Nós só tínhamos tábuas velhas para remar. If he'd let me use that boat. E se ele deixasse eu usar aquele barco? So he done welding and he made the stills for Dad. De modo que ele soldava e fazia os alambiques para o papai. So they threw their leg up across that tree. Assim eles colocaram a perna para cima sobre aquela árvore. And Dad reached in his back pocket and pulled out a little flat bottle of whiskey. E papai colocou a mão no bolso de trás e tirou uma garrafinha achatada de uísque. Handed it to him and he took a drink. Handed it back to Dad and he taken a drink. Passou para ele e ele bebeu. Passou de volta para o papai e ele bebeu. He set it down on a little sucker on the side of the tree that went out. E ele a colocou num galinho ao lado da árvore que saía de lado. And Mr. Dornbush picked it up and said, "Here you are, Billy." E o Sr. Dornbush a pegou, disse, "Aqui está, Billy." I said, "Thank you, I don't drink." Eu disse, "Obrigado, não bebo." He said, "A Branham and don't drink?" Ele disse, Branham e não bebe? Everyone died with their boots on nearly. Todos quase morreram de rir, quase. And he said, "A Branham and don't drink?" E ele disse, Branham e não bebe? I said, "No, sir." Eu disse, não, senhor. No, Dad said, "I raised one sissy." Não, papai disse, eu criei um maricas. My daddy calling me a sissy. Meu pai me chamando de maricas. I said, "Hand me that bottle." Eu disse, passe essa garrafa para mim. I pulled that stopper out of the top of it, determined to drink it. E arranquei aquela rolha da parte de cima, determinado a beber. When I started to turn it up, e quando comecei a virá-la,
I handed the bottle back and took off down through the field as hard as I could, crying. Passei a garrafa de volta e saí correndo pelo campo afora o mais rápido que podia, chorando. Something wouldn't let me do it. Algo não me deixava beber. See, I could not say, well, I was any good. I was determined to do it. Está vendo? Eu não podia dizer que eu era bom, eu estava determinado a beber. But it's God, grace, amazing grace, that kept me from doing those things. Mas é Deus, graça maravilhosa que me guardava de fazer aquelas coisas. I wanted to do them myself, but He just wouldn't let me do it. Eu queria fazê-las, eu mesmo, mas Ele simplesmente não me deixava fazer. Later on, I found a girl when I was about 22 years old. She was a darling. Mais tarde, achei uma moça quando tinha cerca de 22 anos de idade. Ela era muito boazinha. She was a girl that went to church, German Lutheran. Ela era uma que ia à igreja luterana alemã. Her name was Brombach, B-R-U-M-B-A-C-H, come from the name of Brombaugh. O nome dela era Brombach, B-R-U-M-B-A-C-H, veio do nome Brombaugh. And she was a nice girl. E ela era uma boa moça. She didn't smoke or drink or she didn't dance or anything. A nice girl. Ela não fumava, nem bebia, nem dançava ou nada. Uma boa moça. I went with her for a little while and then about 22. Eu a namorei por um pouco de tempo. E naquele tempo eu tinha cerca de 22 anos de idade. I'd made enough money I bought me an old Ford. Eu tinha ganhado bastante dinheiro para comprar para mim um velho Ford. And we'd go out on dates together. E nós saímos juntos. And so that time there was no Lutheran church close. They'd moved from Howard Park up there. E assim, naquele tempo não havia nenhuma igreja luterana por perto. Eles tinham mudado para Howard Park, para lá. So there was a minister, the one that ordained me in the Missionary Baptist Church, Dr. Roy Davis. E assim, havia um ministro, aquele que me ordenou na Igreja Batista Missionária, o Dr. Roy Davis. Sister Upshaw, the very one that sent Brother Upshaw over to me or talked to him about me, Dr. Roy Davis. A irmã Upshaw, o mesmo que mandou o irmão Upshaw a mim, ou falou com ele sobre mim. O Dr. Roy Davis. And so he was preaching and had the First Baptist Church. E assim, ele estava pregando e tinha a primeira igreja batista. Or I don't believe it was the First Baptist Church either. It was called the Missionary Baptist Church at Jeffersonville. Ou creio que tampouco era a primeira igreja batista. Era chamada a Igreja Batista Missionária de Jeffersonville. And he was preaching at the place at that time. E ele estava pregando no local naquele tempo. And we would go to church at night, and we'd come back. E nós íamos à igreja de noite, assim, e voltávamos. And I never did join church, but I just liked to go with her. Eu nunca me uni à igreja, mas só gostava de ir com ela. Because the main thought was going with her. Porque o pensamento principal era de sair com ela. I just might as well be honest. Melhor que seja honesto. So then, going with her. Assim, então, namorá-la. And one day, she is out of a nice family. E um dia ela veio de boa família. And I began to think, you know, I oughtn't take that girl's time. It isn't right. E comecei a pensar, sabe, eu não devo tomar o tempo dessa moça. Não é certo. Because she's a nice girl, and I'm poor, and I'm... Porque ela é uma moça simpática, e eu sou pobre, e eu... My daddy had broke down in health. Meu pai tinha decaído em saúde. And there was no way for me to make a living for a girl like that who had been used to a nice home and rugs on the floor. E eu não havia jeito de ganhar o pão para uma moça como aquela, que tinha sido acostumada a uma casa boa e tapetes no chão. I remember the first rug I ever seen. I didn't know what it was. Eu me lembro do primeiro tapete que já vi. Eu não sabia o que era. I walked around the side. I thought it was the prettiest thing I ever seen in my life. Andei do lado dele.
Achei que era a coisa mais bonita que tinha visto em minha vida. How would they put something like that on the floor? Como poriam algo assim no chão? It was the first rug I'd ever seen. Foi o primeiro tapete que já vi. It was this one of these, I believe it's called matting rugs. Foi um destes, creio que chama-se tapetes de esteira. I may have had that wrong. Pode ser que isso esteja errado. Some guy like wicker or something is laced together and laying on the floor. Algum tipo de vime ou algo que é entrelaçado e colocado no chão. Pretty green and red and big rolls worked in the middle of it. You know, it was a pretty thing. Bonito, verde e vermelho e grande rosa trabalhada no meio dele. Você sabe, era um negócio bonito. And so I remember I made up my mind that I either had to ask her to marry me or I must get away and let some good man marry her. E assim eu me lembro que eu resolvi que tinha de pedi-la em casamento ou tinha que deixá-la e deixar que algum bom homem se casasse com ela. Somebody that would be good to her, could make her a living and could be kind to her. Alguém que fosse bom para ela, pudesse ganhar o pão para ela e pudesse ser bom para ela. I could be kind to her, but I was only making 20 cents an hour. Eu poderia ser bom para ela, mas eu estava ganhando só 20 centavos por hora. So I couldn't make too much of a living for her. Por isso, eu não podia oferecer uma vida muito boa para ela. And with all the family we had to take care of. E eu, com toda a família que nós tínhamos para cuidar. And Dad broke down in health and I had to take care of all them. E papai decaído em saúde, e eu tinha que cuidar de todos eles. So I was having a pretty rough time. Assim que eu estava tendo muita dificuldade. So I thought, well, the only thing for me to do is tell her that I just won't be back. Assim pensei, pois a única coisa para eu fazer é dizê-la que eu não voltarei. Because I thought too much of her to wreck her life and to let her fool along with me. Porque eu tinha muita consideração por ela para estragar a vida dela e deixá-la perder tempo comigo. And then I thought if somebody could get a hold of her and marry her, make a lovely home. E então pensei, se algum puder consegui-la e se casar com ela e formar um lar admirável, And maybe if I couldn't have her, I could know that she was happy. e talvez se eu não pudesse me casar com ela, eu poderia saber que ela estava contente. And so I thought, but I just can't give her up. E assim pensei, mas eu mal posso desistir dela. And I was in an awful shape. E eu estava numa situação terrível. And day after day I'd think about it. E dia após dia eu pensava nisso. So I was too bashful to ask her to marry me. De forma que eu era muito tímido para pedi-la em casamento. Every night I make up my mind I'm going to ask her. Toda noite eu resolvia, vou pedi-la. And when what is that, butterflies or something you get in your... E ora, o que é isso? Borboleta ou algo que vem no seu... All you brethren out there probably had the same experience along that. Todos vocês, irmãos aí, provavelmente tiveram a mesma experiência nisso. And a real funny feeling, my face would get hot. I didn't know, I couldn't ask her. E uma sensação muito engraçada. Meu rosto ficava quente, eu não sabia, eu não podia pedi-la. So I guess you wonder how I ever got married. Assim, suponho que você se pergunta como eu cheguei a me casar. You know what? I wrote her a letter and asked her. Você sabe de uma coisa? Escrevi uma carta para ela e a pedi. And so, now it wasn't dear miss, it was a little more, on the love side than that. E assim, agora não foi estimada, senhorita. Foi um pouco mais, você sabe, no lado do amor do que isso. It was just not an agreement, it was, I wrote it up best I could. Não era simplesmente um acordo, era... Eu escrevi o melhor que pude. And I was a little afraid of her mother. E eu tinha um pouco de medo da mãe dela. Her mother she was kind of rough. Sua mãe era meio severa. And but her father was a gentle old Dutchman, just a fine old fella. Mas seu pai era um velho holandês bom, um velho bom mesmo. He was a organizer of the Brotherhood, the trainmen
on the railroad. Ele era um organizador da fraternidade e guarda-freios na estrada de ferro, Making about $500 a month. And them times, ganhando mais ou menos $500 por mês naquele tempo. and me making 20 cents an hour to marry his daughter. E eu ganhava 20 centavos por hora para casar-me com a filha dele. Ai, I know that would never work. eu sabia que isso nunca funcionaria. And her mother was she's a nice lady. E sua mãe era muito... Agora, ela é uma mulher simpática. And she was kind of one of these high societies, and prissy-like, E ela era mais ou menos uma dessas de alta sociedade, você sabe. E meio vaidosa, você sabe. And so she didn't have much use for me anyhow. E de maneira que ela não precisava muito de mim, de qualquer modo. I was just an old, plain, sassafras country boy. Eu apenas era um simples jovem caipira do campo. And When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Hallelujah. It's dripping with blood. Yes, it's dripping with blood. This Holy Ghost gospel, it's dripping with blood. The blood of disciples who died for the truth. This Holy Ghost gospel is dripping with blood. The first one to die for this Holy Ghost plan was John the Baptist, but he died like a man. Then came the Lord Jesus. They crucified him. He preached that the Spirit would save man from sin. There was Peter and Paul and John the Divine. They gave up their lives so this gospel could shine.